tudo pode ficar definido já aqui. Estão com Pedro Sousa e para nos analisar este jogo à lupa tenho comigo Luís Freitas Lobo. Finalmente arranca a fase a eliminar, Luís. E entusiasmo não falta a estas duas equipas para nos darem um grande espetáculo de futebol. E eis os alinhamentos iniciais. Início do jogo. Está um grande ambiente. Esperemos que o jogo corresponda. E aí está o pontapé de saída. Procura distribuir mais à frente. Estão de novo com a posse de bola. Impôs ao adversário e segue a jogar. Este lance promete. É cruzamento. Fica com a bola. Cortou muito bem o lance. Faz a tabelinha. Ganha uma posse de bola. Atingimos os 15 minutos do jogo. Dentro da área. Está lá para receber. Bola pontapeada para a zona segura. Boa interseção para ganhar a posse da bola. Ficam aqui com a bola. Ele olha para a baliza. Pouco mais de 15 minutos para o final da primeira parte. Reconquista a posse de bola. Pode atirar. Isto não é uma entrada, é quase uma agressão. Senhor árbitro, o que vai fazer? Pois é, livre. O árbitro mostra-lhe cartão amarelo. Não foi à bola, só ao jogador. E até pode considerar que teve muita sorte em não ver o vermelho. Bem, daqui há muito para onde escolher. Que opções vão tomar? Remate por alto em arco. O guarda-redes apanhou a bola. Na minha casa mando eu, diz o defesa. Estão a ganhar balanço. A bola volta a estar com eles. A bola passa entre a defesa. Afastada para longe. O árbitro apita e termina uma primeira parte disputada a um ritmo frenético. Será que vai manter-se assim na segunda? Este resultado ao intervalo, um empate, pode não parecer muito justo. A equipe... Início da segunda parte. Todos esperamos por mais 45 minutos de futebol de qualidade. E estamos no arranque da segunda parte, onde se espera que uma destas equipas ceda finalmente. Será que vai avançar com a bola? Ganham o lançamento. Está em busca do perigo. Foi realmente uma entrada mal calculada. Grande oportunidade para tentar o remate à baliza.
Seguríssima esta defesa. Mete a bola de primeira. Cortou e levou a bola com ele. Não estão a acertar um com o outro. Bem trabalhado para ganhar a posse de bola. Muito bem picada sobre a defesa. Cruzamento para o jogador que está no meio. Mas que bem que esteve a defesa. A defesa tem-se mostrado muito consistente. Passa bem a bola para o ataque. Ouve-se o apito e o árbitro assistente tem a bandeirola levantada. Foi apanhada em fora de jogo. O treinador quer dar novo fôlego à sua equipa. Vamos ter trocas no 11 de uma das equipas. Grande trabalho para ganhar a bola. Vamos entrar no último quarto de hora da partida. E tenta o remate. Parecia que a bola podia descair na parte final do remate. Conseguiu inventar um espaço para rematar, mas não era fácil fazer golo com a marcação tão em cima. Pressão agora sobre a defesa. Está na área de penalti. O guarda-redes apanhou esta bola. Nesta fase do jogo, as transições têm que ser mais rápidas. Não podem ter a bola tanto tempo cá atrás. Têm de arriscar mais. Tudo isto é o resultado do passe a isolar o jogador. Afasta o perigo de cabeça. Não, foi cortado. O árbitro apita e termina o jogo. Este empate deixa-os em excelente posição. É um resultado fantástico. E os adeptos que vieram de tão longe apoiar a equipe.